Finalmente vou jogar esse jogo que meus amigos tanto pediram para eu jogar. Deve ser legal. Uau, olha só a vista do espaço, que linda! Mas tem um problema, eu não sei jogar. Já sei, vou pedir ajuda aos outros. Oi, cara, sou novo aqui. Tem alguma dica pra mim? Não confie em ninguém. Ah, ok, né? Oi, Roxo, você joga há muito tempo? Sim, eu jogo há muito tempo, desde que lançou o jogo. Uau, você deve ser muito bom. Pode me ensinar a jogar? É o quê? Tá achando que eu sou seu mestre Kami? Se vira aí, seu idiota. Com certeza você é um noob e vai ser o primeiro a morrer. Ok. Poxa, que mancada, hein, Roxo? Relaxa, Vermelho. Eu ensino a jogar. Não é tão difícil. É, cara, vai dar certo. Relaxa. É só fazer as tarefas e tal. Valeu, gente. Quem tá vindo aí? É a Rosa. Se comportem. Boa sorte, Vermelho. Obrigado, Rosa. Cara, ela tá tão na sua. Prepara, vai começar. Vai, Vermelho. Faz o shhh. Ah, é eu? Ok. Ai, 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 que fuleiragem, que traquinagem, que molecagem. Mal começa essa bosta e você já chama pra reunião. Olá, sejam todos bem-vindos. Chamei vocês aqui para desejar um bom jogo. Fiquem de olhos atentos, pois existem dois impostores entre nós. E Vermelho, fica perto de mim, vou te dar umas dicas. Ok, obrigado. E o restante, andem juntos. Então é isso, boa sorte. Ai, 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 que mané andar junto aqui. Eu vou logo fazer as minhas tasks. Assim esses fracassados têm alguma chance de ganhar. Então, é você o impostor? Por favor, não me mate. Não. Ai! Ué, diabo é isso? Vou já ver o que é. Eita! É melhor eu avisar os outros. Ei! Mataram o cara aqui! Ei! Mataram o cara! Oh, mataram aqui! Ei! Alguém veio aqui! Ei! Pois é, galera, eu escutei gritos, daí eu fui ver o que era e achei o corpo dele no chão já morto. Sei não, hein, gente, isso tá muito suspeito. O jogo mal começou, como ele encontraria o corpo? Pode ser que ele mesmo tenha matado o rosto. É o quê? Verdade, pode ser ele o impostor. Gente, eu só vi o corpo, velho, eu juro. Vamos votar, jogamos o verde fora, sim ou não? Joga fora! Sei não, hein, gente? Acho melhor nós não tomar decisões precipitadas. Está decidido, a maioria votou em jogar o verde fora. Não, mano, por favor, eu sou inocente, eu tenho medo do escuro. Gente, e se ele foi inocente? Cala a boca, Vermelho, ou você quer ir também? Por favor, eu não vi nada, eu sou inocente, eu só queria jogar. Então, gente, deixa só ligar aqui o PC, que ele vai dizer se o verde era inocente ou culpado. Mas que demora é essa? É que a internet aqui do espaço não é das melhores. Nossa, parece a internet lá da minha casa. O verde era inocente. Ainda restam dois impostores na nave. Eita, preula. Olha só, pessoal. O roxo morreu e o verde foi eliminado inocentemente. Descanse em paz, verde. Eu tentei avisar. Vocês ouviram o computador. Ainda restam dois impostores. Então apressem-se, façam as coisas e fiquem atentos para não culpar a pessoa errada dessa vez. Eu vou para as câmeras. Vamos andar juntas, amiga? Tá bom, amiga. Façam as tasks. Deixa comigo. Entendido. Certo, senhor. Que é task? Afis, só eu que faço as coisas aqui, é? Bando de otários acreditaram em mim. Meu parceiro já matou o roxo e eu joguei o verde fora. Tudo está indo de acordo com os planos. Olha só, as duas donzelas estão juntas. Preciso esperar o momento em que elas se separem para eu poder matar uma. Vou me esconder pela ventilação e aguardar o momento certo. Aqui é bom demais, velho. Eu preciso fazer nada, só olhar as câmeras. Eu vejo tudo. Passe o cartão mais rápido. Oh, droga! Passe o cartão mais devagar. Mas quê? Ah, essa é minha chance. Eu vou matar esse vermelho noob. Opa, preto, você viu alguma coisa? Não. Não vi nada não, senhor. Ah, ok. Continue de olhos abertos. Ah, agora vai. Vai pra onde? Nada não, chefe. Tudo sob controle por aqui. Ah, beleza então. Droga, assim não vai dar. Preciso apagar as luzes se quiser acabar com esse vermelho. Aí eu falei pra ela, se eu piscar, você fica sem namorado.
Oxente, o que foi? O impostor deve ter apagado as luzes, amiga. Fica perto de mim. Eu tenho medo de escuro. Ô, Branco, vai acender as luzes, Branco. É o quê? Você é surdo, miserável. Vai acender as luzes. Aff, tudo aí que faço, véi. Pronto, agora eu posso acabar com esse nome. Agora ninguém vai te livrar de mim. Você já era. Hã? Opa, gente, não se preocupem, a luz voltou e eu tô vendo tudo. Se o impostor tentar pegar vocês, eu vejo daqui. Ah, obrigado. É, obrigado. Preciso me livrar do marrom. Eu mesmo dou um jeito nele. Toma! Ah! É, pronto, agora vou atrás do vermelho. Rapaz, ninguém me ajuda nessas tags, meu. Amiga, vou só dar uma cagada aqui rapidinho, já volto. Tá bom, amiga, eu espero. É minha chance, é agora. Toma. Ai, meu pai, que peste é isso? Uh-huh. Gente, o laranja é um impostor. É o quê, man? Okay. E é mesmo, ó. Joguem ele fora. Eu peguei ela. Toma. Morre, toma. O laranja era um impostor. Ainda resta um impostor na nave. Poxa vida, sobraram 6. Na verdade, só sobraram 5. Ah, sobraram 5. Então a gente fica de olhos abertos. Poxa, laranja, que vacilo, hein? Não se preocupa, parceiro. Eu vou vencer por nós. Ué, cadê o branco? Eu não vi. Só eu que faço as coisas aqui, mano. O vermelho está em grupo, não vai dar. Então vou atrás do branco, que está sozinho. Estamos na reta final. Fiquem de olhos bem abertos. Puxa, Azul, você só sabe falar isso. Foi mal. Minha amiga foi morta. Minha única amiga. Gostava tanto dela. Eu não acredito. Ah, não fica assim não, bebê. Quantos anos você tem? Não quer passar o WhatsApp aí pra mim? Aff, macho escroto. Tô saindo fora daqui. Ô, louco, que é isso, Azul? Vou até sair de perto. Não, espera. Precisamos ficar perto. Puxa vida, cadê o branco que não faz nada? Chegou a sua hora, branco. Pô, mano, peraí, eu tô consertando um bagulho aqui. Ah, então é assim, na hora da morte que você vem pensar em fazer as tarefas. Você não teve o jogo todo pra isso? Mas quê? Toma! Aff, véi, morri. O que é que eu posso fazer agora? Você ainda pode fazer tarefas para ajudar. Fazer o quê, né? O melhor é eu ficar perto do branco. Ele tá sempre fazendo as tasks. Junto podemos consertar a nave e vencer. Poxa vida, cadê aquele vagabundo do branco? Ele não faz nada. Ah, olha só, tá dormindo. Eu sabia que ele era um preguiçoso. Levanta daí, seu moleque. Vem ajudar a consertar a nave. Ixi, tá aí morto, ó. Isso é o momento para... Então, eu achei o corpo do branco e ainda não sabemos quem foi. Alguma pista, preto? Não. Vermelho? Não. Ah, de qualquer forma, vamos votar em quem nós suspeitamos. É isso mesmo, vamos votar. Acho melhor não votarmos agora, porque caso votemos errado, o impostor vence. Eu já votei no vermelho. Vamos lá, Azul, ele é bem suspeito. Vote nele também. Ele saiu de perto de você só porque você pediu o número da gatinha. Sabe, ele não é um bom amigo, vamos tirar ele, ele deve ser um impostor. Não faça isso. Faça. Não é suspeito? Ele tá me acusando sem provas? Faça. Não faça. Faça, desgraçado. Ninguém foi agitado. Empate na votação. Ainda resta um impostor na nave. Não sei porquê, mas faltam apenas 3 tasks. De alguma forma, alguém fez a maioria das tarefas. Ora, finalmente vou ter meu reconhecimento. Deve ter sido o marrom. Se terminarmos elas 3, venceremos. Então vamos nos separar e fazê-las. Entendido. Certo. Bando de otários, venci. Vou matar esse azul pra largar de ser besta. Morra, miserável. Aham, então é você o impostor. Eu sabia que um dos dois era impostor, já que não era eu. E ao invés de eu ir fazer minha task, segui o azul. E então me deparo com o preto sacando a arma para matá-lo. Ainda bem que estávamos próximos ao botão de reunião. Já chega. Isso é o suficiente. Adeus, preto. Olha, quem votar em mim é feio. Se eu tivesse acabado com esse vermelho, nada disso teria acontecido. Então é isso. Vencemos. É isso mesmo. Graças às minhas intuições, capacidade e espírito de liderança.